Pode ajudar? Então vai lá, são 16, eu vou contar até 16. Vocês dizem stop ao número. 1, 2, 3. Tem que dizer stop no número que querem que eu vá buscar. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. Então tira. Olha. Tira. Essa não. Tira. Parece que está a jogar aos tiros na feira. Vai. Tira. Posso? Podes. Nada, bora. Muito bom. Obrigado. Dá cá, dá cá. 4 pontos são teus. Vamos Olá. Começar! 1, 2, 3, 4! Já não sei se é 5. 5, vá! 1, 2, já não conta! 3, 4. Isto dá para fazer surf! Dá, dá! Dá para fazer surf esta! Oi! Tira! 1, 2, ai, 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 ai! Mais um! Ai, vai te cair já um pau em cima! Pontos. O Gui, o que é que falou no Gui? Não, o Gui não. O Gui tem gato, o Gui tem gato. O Gui não. Pode ser esta? O S? Esta? Uma grande emoção. Esse coraçãozinho, como é que está? Estou cheio de nervos já. Estás todo bugadinho, vais ver quando explodir isso. Agora tiro eu o que eu quero tirar, vou tirar esta. Não? Tira, tira, toda a gente! Tudo bem! Grande, grande! Atiraste 4. E agora? 4 já? 4. Bora! E agora? 6 pontos. Aqui! E tu aqui a criares uma insegurança no mano. E não ouças o teu irmão. Muito mais aliviado, não é? Agora vamos lá abaixo, vamos lá abaixo. Ai, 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 ai. Vou tirar! Olha, tinhas aqui o teu irmão a dizer-te essa não. Ela era da Maria. Eu não queria aquela. Eu odiei aquela. Olha, vamos contar-vos os pontos. Tens 20 pontos. Portanto, fizeste 4, 8, 12, 16, 20, 20 pontos. Daqui a pouco. Eu, portanto. Oh, oh, que bom! Calma, ainda podes ganhar este daqui a pouco. Vamos ser um mano a mano. E o mano a mano vai valer 30 pontos. Portanto, podes perfeitamente recuperar, ok? Vamos ver aqui o replay. Podes perfeitamente recuperar a seguir no mano a mano. Está a passar. Já estamos a ver o replay. E tudo aumentou. É letra exclusiva. Nós já voltamos aqui, já voltamos, está bem? Até já. Até já, obrigado. Vá cá.